Então, o ser humano conduz o corpo. O corpo, portanto, é um veículo a ser conduzido. E se ele estiver em um local que não está sendo bem tratado, ele tem o dever de tentar sair daquela situação para um lugar que ele seja bem tratado. Entendeu? Então as coisas mudam de direção quando a pessoa perde o controle de tudo, que fica à mercê das decisões de outras pessoas. Quer dizer, então o tempo passa e a dificuldade vai só aumentando e não consegue resolver um problema. Da mesma forma, é o motorista quando ele está com um problema no seu veículo, que ele procura um mecânico que não resolve o problema, procura outro que não resolve o problema, mas ele está na pista e vai procurar outro até que de repente ele consegue encontrar um que resolve o seu problema. Mas se ele tiver internado, ele não tem como, ele está preso a uma situação.